O oboé é um dos instrumentos mais exóticos das madeiras. Ele fica bem no centro da orquestra e pela precisão de seu som. É responsável pela nota com a qual toda a orquestra é afinada. O oboísta. O músico que toca oboé tem muito trabalho, pois o oboé tem uma técnica difícil. E suas palhetas duplas são muito delicadas. Por esse motivo, as máquinas não as produzem. As palhetas são feitas pelos próprios músicos e são usadas, em média, por apenas 15 dias. O fagote é um dos instrumentos mais graves da família das madeiras, como o oboé e o corno em inglês. O fagote usa paleta dupla para produzir seu som. Seu tubo é de madeira e é mais alto do que uma porta. Por isso, ele é dobrado para o músico tocar. A paleta dupla é presa em um S, feito de metal, encaixado no tubo. O fagote tem um parente próximo, maior e mais grave, chamado contrafagote. Ele é tão grande que é dobrado 4 vezes. O contrafagote produz sons graves que lembram monstros, como na obra de Ravel, A Bela e a Fera. Tchaikovsky foi o mais famoso compositor da Rússia. Ele viveu no período da história chamado de romântico. Seu pai queria que ele fosse advogado. Aos 8 anos, foi separado de sua mãe ao ser enviado para um internato. Mas ele encontrou o consolo em um piano, no qual passava a maior parte do tempo. Aos 22 anos, abandonou o curso de direito e dedicou-se à música. Trocou casas com uma viúva rica, chamada Madame Volmec, por 13 anos, sem nunca se encontrar com ela. Ele escreveu obras muito famosos, como a Suíte Quadra 9, a Abertura 1812 e o Lago do Cisne.